TV Artilheiro. Jogador Felipe. O Felipe teve uma oportunidade diante do Brasil de Pelotas, o time venceu bem. Uma dor de cabeça aí para o técnico Rogério Ceni aí definir o time agora, Felipe? Sim, com certeza. Eu acho que todo elenco que está treinando dia a dia está procurando seu espaço, eu como eles, então é. Tem que deixar essa dor de cabeça pro Rogério aí para ele decidir no sábado quem joga. O Muricy sempre falou, esse é um problema do técnico. Né? Aí o treinador, os jogadores também, né? Isso é, vamos correr atrás aqui, ele que se resolve por aí? Sim, com certeza. A gente tem que procurar um espaço. Então, quem tá ali quer jogar, né? Como o Dele e eu também. Então, a gente tá aí para ajudar o professor no decorrer da semana e no jogo também. Como é que fica a cabeça de vocês, Felipe, sabendo que os titulares vão retornar e a oportunidade, quando é que vocês vão ter? Como é que vocês se preparam para essa situação? Eu acho que a oportunidade a gente já teve, né? Então, a gente fez um bom jogo, quem entrou, então, essa dor de cabeça, como já falaram aí, vai ficar para ele decidir quem vai jogar no sábado. Felipe, mas independente da escolha do Rogério Ceni, assim, ver que o Fortaleza contra o Brasil de Pelotas tinha 5 desfalques e agora as coisas estão começando a voltar ao normal, deixa mesmo no caso de vocês, você e o Marcinho, que tiveram uma oportunidade e agora pode ser que os titulares voltem, pode ser que vocês continuem, enfim. Mas dá aquela sensação boa, assim, de saber que a equipe volta a ficar completa, todo mundo à disposição do treinador? A gente que está no banco, a gente tem que cada vez treinar mais forte que eles, então, como o Derlei e os outros que ficaram afastados por conta do cartão, então eles estavam sendo titular, eu acho provavelmente eles jogam, mas essa dor de cabeça a gente tem que deixar sempre na cabeça do treinador. TV Artilheiro.